já em Curitiba, chegamos ontem à noite, né, Berimbau? Chegamos assistindo essa tragédia, batalha campal que foi no centro cívico, lamentavelmente, num país democrático e num estado que é tido como um dos estados mais justos da federação. Agora, Sérgio, sobre esse episódio que aconteceu aí envolvendo servidores, policiais, essa questão da Assembleia, o Sérgio tem uma opinião formada sobre isso, né? Veja, o Brasil passa por um momento de dificuldades. Nós sabemos que os governos não detêm mais a liberdade de recursos que tinham alguns anos atrás. Agora, o que levou a isso, Berimbau? Caiu a arrecadação? O Brasil decresceu? Ou foi uma falta de gestão, uma falta de planejamento? Eu acabo tendo que imaginar de que nós estamos passando por um estelionato eleitoral, que durante a campanha eleitoral se vendia à população uma situação diferente do que nós estamos percebendo hoje. E estou falando isso, não é do governo Beto Richo, do governo do Estado, estou falando do governo do Estado e estou falando também do governo federal, porque lá no Congresso Nacional não vai ser diferente. Tem pelo menos três projetos lá para aumentar impostos e para diminuir direitos de trabalhadores dentro da questão previdenciária. Agora, é lamentável, você vê num estado como o Paraná uma guerra campal aonde o parlamento se cerca, se fecha, para conseguir votar, e eu até entendo isso. Eu acho que o parlamento tem que ter a liberdade do voto, não é na pressão e na briga, na porrada que você vai resolver ou vai obrigar o parlamento a deixar ou de votar de alguma forma ou não. Você resolve isso de outras formas, até mesmo porque nós vivemos numa democracia. Por um outro lado, também não é na repressão brutal, na violência física imposta por alguns policiais, lógico, não foram a maioria, mas foi uma boa parte que acabou abusando das suas prerrogativas. Isso tudo é lamentável, né? O Paraná hoje é manchete nos jornais nacionais. Se você liga a televisão, se você abre um jornal, se você liga uma rádio, você está ouvindo isso, e também é a página principal do New York Times, que é o principal jornal dos Estados Unidos, para você ver o tamanho da repercussão deste fato ocorrido no Paraná. Então, eu tenho só a dizer que lamento muito ter chegado a tanto. Espero que sobre aí uma grande lição aos governantes e à sociedade como um todo, que nós temos que rever alguns princípios, e esses princípios estão dentro da reforma política que nós estamos votando no Congresso Nacional, para aproximar mais a política, os políticos do povo e o povo da política e dos políticos. Agora, Sérgio, nós temos aqui outros temas para debater, além dessa questão aí de professores aqui no Paraná, que é realmente o tema que chama atenção no dia de hoje. Mas uma outra informação, e isso também chama atenção da comunidade, porque eu recebo, Sérgio, todas as semanas, né, todos os meses, ligações aqui do pessoal perguntando o seguinte: para quem que eu reclamo essa questão da iluminação pública? Eu ligo na Copel, a Copel diz que é a prefeitura. Ligo na prefeitura, a prefeitura diz que é a Copel. E a situação está confusa. A gente sabe que existe uma resolução da ANEEL que obriga ou que determina que as companhias de energia repassem para os municípios. No Vale do Ivaí, nós temos a MUV, que entrou na justiça e não quer receber o acervo da Copel e assumir a iluminação pública. E vocês aprovaram um projeto aí no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados. E o que que esse projeto reza, ô Sérgio? Berimbau, essa não é uma questão exclusiva do Vale do Ivaí e de 30 e poucos municípios do Paraná, mas é uma questão nacional, envolve centenas, quase milhares de municípios em todos os estados. E o que aconteceu foi que nos últimos anos a ANEEL, ela baixou uma resolução, e nesta resolução ela passa a responsabilidade, ela obriga ao município dar todo o suporte de iluminação pública, manutenção e assim por diante. Isso levou para os municípios mais um gasto. O município, como que ele fazia isso até então? Num convênio com a Companhia Distribuidora de Energia, que assumia a responsabilidade da manutenção da rede, recebe a rede como doação todo e qualquer poste, todo e qualquer trecho de fiação
em qualquer lugar no Paraná, com exceção aí, eu acho que de Campo Largo, que tem uma companhia própria de energia elétrica, pertence à Copel, é dela a propriedade. Tanto que se uma companhia de telefone, de TV a cabo, quer utilizar aquele poste, ela tem que pagar o uso deste bem à Copel. Então, quem fez o investimento lá atrás foi o município. O município é quem fez o investimento, porque ele é que pôs o poste, ele é que pôs o cabeamento, e se foi a Copel, o município teve que pagar para a Copel. Só que você constrói, você coloca a fiação, faz a iluminação pública, depois você doa para a Copel, dentro de uma sistemática de que eu cobro a taxa de iluminação pública e dentro da minha conta de luz eu faço aí a compensação por essas manutenções e pago pelo uso da iluminação pública à concessionária de energia, por exemplo, que é a Copel. Então veja só, não é justo. Se você construiu, doou para a Copel sobre a responsabilidade, a Copel ou qualquer outra companhia de energia no Brasil, né? Sobre a responsabilidade deste dar a manutenção e você paga pela iluminação pública, nós temos aí, por exemplo, uma taxa, né? O cidadão paga pela iluminação pública, não pela manutenção, mas pela iluminação, ou seja, pelo gasto por foco. Cada foco de energia, cada lâmpada na cidade, ele tem um cálculo médio, se fica ligado a médio 12 horas por dia, quanto que ele gasta, multiplica-se pelo número de pontos de luz, de lâmpadas que tem na cidade, dá um valor que o município paga todo o mês. Aí o município abate isso na taxa de iluminação pública e normalmente sobra ou falta alguma coisa para ele fazer novas expansões de redes ou manutenção, troca de poste e tudo mais, e doa de volta para a Copel. O que nós fizemos essa semana lá em Brasília, na Câmara dos Deputados, nós aprovamos um decreto legislativo, agora lógico vai ouvir ainda o Senado Federal, para derrubar ou para revogar a resolução da ANEEL que obrigava os municípios a esta manutenção. Era uma causa do Vale do Ivaí, era uma causa da MUV, do prefeito Luiz Carlos Gil, que encabeçou isso junto à nossa Associação de Municípios do Vale do Ivaí e conseguiu, dentro da nossa atuação no Congresso Nacional e de outros deputados que estavam à frente desse projeto, nós conseguimos derrubar, pelo menos momentaneamente, né, conseguimos uma votação favorável na Câmara dos Deputados e aprovado no Senado, a ANEEL vai ter que ver outra forma de regular essa questão, Berimbau. Agora, eu recebi uma informação, Sérgio, não sei se isso procede, mas que quando nós tivemos aumento na conta de luz, a avaliação para aumentar a conta de luz lá em 2014, que as companhias teriam justificado o seguinte, que um dos fatores que contribui para o aumento da conta de luz é essa questão da iluminação pública e que, por isso, o governo federal queria retirar essa responsabilidade das companhias, passar para as prefeituras. Não, não, não é verdade. Isso é verdade? Não, de longe isso. Você pode ir em qualquer prefeitura, vai aí em Borrazópolis, lá em Faxinal, no Ivaiporã, no Arapã, em qualquer prefeitura, você vai lá ver que a prefeitura, ela paga por todos os pontos de iluminação pública no preço normal de que qualquer cidadão. Sim. Então, é lá um foco, tem tantos watts, quanto é que ele consome de energia pelo tempo que a lâmpada fica ligada, multiplica pelo número de focos que tem na cidade, vai dar o valor. Independente se está queimado, se naquele dia o sol nasceu mais cedo, se pôs mais tarde, é feito um cálculo médio, hora, lâmpada, por cidade, para se cobrar o valor da iluminação pública. Sérgio, e é um tema realmente importante, interessa aos municípios aqui da região. Queria que você continuasse acompanhando para a gente, você está participando aí, né, dessas votações e até colaborando para que os municípios possam ser beneficiados. Então, qualquer novidade sobre esse tema, você vai nos atualizando aqui, tá bom? Não tenha nenhuma dúvida, Berimbau, porque isso favorece as pessoas. Porque se o município tiver que pagar por esse custo que ele já pagou e já doou para a Copel lá atrás, por exemplo, quem vai ficar vai perder a arrecadação, ou seja, quem vai ficar com menos dinheiro no bolso é o município, ou seja, vai atender, deixar de atender melhor o seu cidadão. Então quem perde é o povo e por isso que nós estamos defendendo esse projeto. Sérgio, tem um outro tema aqui que o pessoal tem questionado a gente,
com muitas dúvidas, e eu sei que o Sérgio é um especialista também em legislação eleitoral, que essa mudança na coligação, né, quando tivermos aí as eleições municipais, dos vereadores, que os partidos não vão mais se coligar para eleição de vereador. E tem muitos vereadores que estão em dúvidas, né, aqueles que pretendem ser candidatos, são pré-candidatos a vereadores, estão em dúvidas. Dá para a gente fazer uma resenha disso, Sérgio? Olha, Berimbau, não tenho nenhuma dúvida de que este é o ano para você aprovar uma reforma política. O ambiente é propício, as casas, o Senado e a Câmara dos Deputados estão vocacionados a esse tema. A Câmara vota em comissão especial este tema até o final de maio. No final de maio, começo de junho, nós vamos votar dentro do plenário esses temas todos. São vários. Nós podemos falar aí fim de reeleição, unificação de mandatos, mandatos tampão, que está vindo por aí, voto distrital, distritão, são vários, financiamento público de campanha, são vários. E, entre outros, essa questão da coligação. Isso é consenso hoje dentro do Congresso Nacional. Eu diria para você que a grande maioria defende o fim das coligações. Isso deve acontecer. Agora, pode ser que o fim das coligações, e isso é bem provável, tem uma vontade da maioria, inclusive o PMDB fechou questão por maioria dos seus membros na Câmara dos Deputados essa semana, numa reunião que tivemos, que é fazer o distritão. Ou seja, dentro do município de Borrazópolis, por exemplo, que são 9 vereadores, os nove mais votados, eles terão o direito do mandato. Não vai ter mais aquela questão de que dentro do partido multiplica-se da quociente eleitoral, quem atingiu, leva mais um, perdeu, foi mais votado, ficou de fora. Não, vai acabar isso. Então isso é uma corrente muito forte dentro da Câmara dos Deputados que deve passar. Ou seja, o distritão. Se não passar o distritão, deve passar essa questão do fim das coligações. Ou seja, mas, por exemplo, um partido que tiver um candidato só, se esse candidato atingir lá, por exemplo, 300 votos numa cidade como Lunardelli, por exemplo, e for um candidato só... Mas aí, Berimbau, eu entendi a sua pergunta. É bem simples de explicar. No distritão, os 9 mais votados. Independente do partido que ele está. Ele pode ser o único candidato daquele partido. Os 9 mais votados. Essa é a corrente mais forte hoje dentro da Câmara. A outra corrente é o seguinte: manter o sistema que está hoje sem coligação. Exato, exato. E o vereador, só um último detalhe aqui. O que já está valendo? O pré-candidato precisa se preocupar com isso ou ainda depende de algumas... Não, está valendo o sistema anterior, não mudou nada. Não mudou nada por enquanto? Não, por enquanto não. Isso deve mudar se a gente conseguir aprovar para estas eleições. Nós temos que aprovar na Câmara e no Senado até setembro deste ano. Não sei se vai dar tempo. Então, por enquanto, nada mudou. Nada. As regras são as mesmas.